We're going home. It's from Lord John. His nephew was injured in battle. I can't leave, but you can. No meio de uma guerra, eles são forçados a escolher entre proteger quem amam, Claire, it's Jamie, ou lutar pelo lugar a que chamam casa. Home is where the heart is. Outlander, 7ª temporada, 2ª parte. Estreia 2 de dezembro às 22h10 no TVCine Motion e no TVCine Plus.